Isso foi revigorante. Esse cristal é uma substância chamada Blizzon. O Blizzon parece ter armazenado energia das fendas dimensionais. Uau! Outra dimensão. Este é o seu Blizzard? Não, mas podemos achar os quartos ativadores intactos aqui. Vamos procurar os mineradores. Ser bom. Primeiro temos que cuidar dos caranguejos tóxicos. O que foi isso? Atividade sísmica. Talvez causada. Já não é cativo que chega. Seu universo idiota! Sem trabalho, sem quartzo ativador, sem planeta. Que mais você quer, hein? Minha mente? Certo, toma! E ajuda! Eu acabei de descobrir outra dimensão onde Blizzard ainda tá intacto, ainda então... Ainda intacto? Como você... Mas é claro! O Blizzon! Se o planeta ainda não foi destruído... Quem era ela? Você sabe do que ela tava falando? Ela deve ter sobrevivido a... Sei lá o que aconteceu aqui... Ok. Precisamos de outro cristal Blizzon. Atividade sísmica destruiu a ponte. Acho que vamos ter que ir pelo caminho mais longo. Passando a lava, tem uma plataforma de mineração. Tô meio ocupada agora, latinha. Os tufoides de lava são até fofos, quando não tentam roer seu tornozelo. Ou seja, nunca. Cara, que lugar é esse? E daí, pega Lombax! Mais valentões para dois? Na divisão de elite! Valentões Grum! Sério? Let's go.
Esses manos sempre andam em bando. Elite, mas não tão elite quanto nós. Ah, esta é a central de mineração. Talvez alguém possa dizer onde está a perfuratriz. A estação da engenheira-chefe deve estar próxima. Você é cheio das informações, né? Sim, por exemplo, um mineiro passa em média 72% da sua vida no subterrâneo. Nossa, sério? Não, só achei que se divertiria com um pouco de cultura inútil. Esses seres parecem estar tão confusos quanto nós. Terremotos, bloqueios, fendas interdimensionais. Dá pra entender. Pera, um segundo. Fale quando achar algo que te agrade. Como eu tava dizendo, terremotos, bloqueios... Latinha, foco. Ah, ok. Desculpe. O dano dimensional parece estar aumentando. Bonito, hein? Por que é de um jeitinho letal e terrível? Com licença. Ah, já que tá indo pra lá, pode procurar a chefe Túlio? Ah, faz uma hora que ela tinha que voltar com os ingredientes. Talvez esteja machucada. Claro, vou ficar de olho. Valeu. Os mineiros tiveram um dia difícil. Estou interceptando uma transmissão de rádio. Você aí, a bola de pelo orelhuda. Que tal ajudar a criar o novo prato do século da nossa galáxia? Não precisa responder, pergunta retórica. Pra começar, você só precisa escalar a montanha de cristal. Chefe. Júlio, presumo. Parece que ela não está ferida. O que impede que ela volte para os mineradores? Beleza quando sofro. Tá bom. Para fazer o meu melhor prato, preciso colher um mel cirangiano aqui embaixo. E será com Sukivac. Mas para isso, preciso de concentração total. Então alguém vai ter que me defender dos inimigos. Tati. Se quiser fazer parte da história gastronômica, pode começar a extração com aquele mecanismo. Então, qual é o prato? O sofrimento nem fala. Vamos pegar. Vai chegar logo.
fim. A máquina demora um pouquinho pra aquecer. Então fica de olho em algum intruso. Ha! Lá vem eles! Pela esquerda! Use o botão daquele lado pra ativar a armadilha! Maravilha! Eu não aguento o fedor de pesticida, então pensei... Por que não voltar às raízes? Churrasco! Ah, eles estão vindo pela direita! Ative a armadilha direita! Antes que eles danifiquem o Sukivac e acabem com a minha inspiração! Ótimo! As armadilhas protegem o Sukivac, mas demoram pra reiniciar. Não podemos deixar superaquecer, né? Ou, como dizemos no mundo da gastronomia, um aperitivo. Chegou a hora do prato principal! Começou! Lá vem eles! Me protejo enquanto eu procuro minha inspiração mais a fundo. Demais. Mais inspiração! Mais mel! Pensa nos mineradores com fome, Rivet. Eles precisam disso.
ser um mousse invertido de mel com um Smeggle Beast. Ah, sim. Tanto sofrimento. Mas agora que a minha imaginação despertou, esse banquete de mel será beleza pura. Sofrimento? Mas você não fez nada. Obrigada pela ajuda. Talvez isso inspire você a também se tornar um artista um dia. Só tô feliz porque os mineradores finalmente vão ter o que comer. Agora, como eu volto pra eles? Ah, acho que dá pra pegar um security taxi. Com esse papo de comida, eu fiquei pensando, Latinha. Quem cozinha melhor? Você ou Ratchet? Ah, nós não competimos nunca. Ah, é você, né? Eu sabia. Acho que estamos perto da estação de inspeção. As decorações são um pouco mais coloridas do que na minha. Bonito, hein? Até que é de um jeitinho letal e terrível. Lá! Essa deve ser a engenheira-chefe. Olá! Você ouviu isso? Não. Vozes. Não faz muito tempo que comecei a ouvir. Mas onde o roxo está, elas aparecem. Primeiro os terremotos e o Blizzon. Agora é isso. Não tô ouvindo nada. Exceto alguém perguntando se você vai minerar um quartzo ativador. Não até eu descobrir o que está acontecendo. É possível que toda a mina esteja assombrada. Por isso mandei os meus robôs cientistas examinarem o roxo. E aí? Tenho que ir buscá-los. Quando for seguro. Esperar por quê? Posso achar os robôs e trazer todos pra cá são... Esses robôs interceptaram uma mensagem da sua dimensão. Talvez seja daquela pessoa que encontramos. Espero que eles possam nos ajudar a entender o que aconteceu lá e impedir que aconteça aqui. Vamos. Testando comunicações. Os robôs devem ter seguido os caminhos marcados com estacas de inspeção. Tenho certeza de que estão ativando as fendas. Saudações. Estamos no maior perigo de todos. Ok. Sim, por favor. Ai, minha nossa. Ah, não. Rápido. Pelo queimado, é muito rápido. O Blizzon. Qualquer coisa nesse planeta. Certamente, devemos ter cuidado. Estou superaquecendo! Seria bom se eu pudesse zoar. Vou mandar uma mensagem pra ela voltar. Parece que interceptou um arquivo de áudio. Vou começar a limpar. Tem um laboratório de pesquisa antigo ali. Se eu conheço o Jim, deve ter ido pra lá. Jim? Ah, claro. Outro robô. Ataque surpresa! Essa foi por pouco. Atrás do vidro de segurança. Parem e ouçam. Está danificado. E vai destruir. Vocês não precisam tanto assim. Talvez ela esteja falando dos protocolos de segurança. Eu acho a fita vermelha limitante. Comunicação. Entidade não hostil. Olá, você é a minha nova melhor amiga? Não. Você tem que voltar até a engenheira-chefe. Solicitação de amizade negada. Sons de tristeza. Retornando à engenheira-chefe. Oh. Sem birra, Jim. Tomara que tenha interceptado mensagens interdimensionais e não se distraído tentando encontrar os amigos. Identificação. Entidade hostil. Olá, você é minha nova melhor amiga?
identificação. Entidade não hostil. Não. Você tem que voltar até a engenheira-chefe. Citação de amizade negada. São os de tristeza. Retornando à engenheira-chefe. Oh. Sem birra, Jim. Tomara que tenha interceptado mensagens interdimensionais e não se distraído tentando encontrar os amigos. Identificação. Entidade hostil. Olá, você é minha nova melhor amiga? Haver um meio de chegar lá. Ativar sotaque charmoso. Hi-ha! O que estão fazendo aqui? Voltando pra engenheira-chefe com uma mensagem importante. Nossa. Sempre tentando se encontrar. Valeu. Um passo mais perto de decifrar essa mensagem. Já foram todos. Valeu. Volte pra minha estação. Vamos ver o que os robozinhos conseguiram encontrar do outro lado. Não mais detectadas. Muros de segurança desarmados. Obrigado e tenha um brilhante dia. Vai demorar um pouco para decodificar essa mensagem. Mas podem usar a perfuratriz. O Jim vai levar vocês lá. Olá, você é minha nova melhor amiga? Mesmo? De alegria. Vou levar você até a perfuratriz de quartzo ativador em nome da nossa amizade. Uau! Que
Isso não pode ser bom. Essa anomalia dimensional é idêntica àquela que vimos em Sargasso. Que bom que você pode lidar com isso. Como seu melhor amigo, devo avisar que a integridade dimensional pode ter afetado a perfuratriz. O que significa isso? Como seu melhor amigo, não quero que você se preocupe, então, sem mais detalhes. Em vez disso, hora da música! Não posso autorizar o uso da perfuratriz antes de aquele tubo ser desobstruído. A gente devia ir no karaokê depois. Você gosta de karaokê? Ah! Posso parar de gostar se você não gostar. Pronto pra consertar outra bagunça interdimensional? Deixa comigo. Agora preciso abandoná-la fisicamente, mas nunca em espírito. Adeus, melhor amiga. Tchau, Jim. Desse carinha. Clank, acabei de ver o Ratchet. Em Savali. Sério? Como ele está? Ótimo. Mais magro do que eu imaginei. Mas manteve o porte heróico. Eu tô divagando. As possibilidades estão esperando para serem levadas ao meta-terminal. Minhas possibilidades não conseguem passar com tanto vento. Será que tem jeito de fazer um contrapeso? Ah! É uma esfera pesada! Ela puxa para baixo todo objeto que atinge. Meio óbvio quando a gente fala o nome em voz alta. Mas o que tem mesmo nesse seu livro? Ah, é! É o acervo mais atualizado de conhecimento do universo. Foi todo catalogado pelo meu pai. E quem é esse? Você o conhece pelo nome de Encanador. Ele é seu pai? O que ele anda fazendo? Tirando férias. Pela primeira vez. Então, ele me deixou no comando. Eu tô fazendo o possível, mas não é nada fácil. Nem quando o universo tá a salvo. Então, como obteve o título de profeta? Ah, não fui eu que escolhi o nome. Foram os monges de Savali que me batizaram assim, depois que eu ajudei a decifrar alguns arquivos deles. O que isso quer dizer? Ah, era só apontar e dizer coisas tipo... É uma lista telefônica blargiana. É um dente de Ketchu. É um poema de amor terra clônico. Isso deve servir para baixar a bola. Estou bloqueado. Aquela serra pode ajudar a abrir caminho. Isso foi incrível, Clank! Só faltam mais dois pra terminar. Como estão as coisas com a Rivet? Muito bem. Ela hackeou meu cérebro e viu minhas memórias. É isso que os jovens fazem hoje em dia? Eu tô tão por fora. Parece mais leve que o ar. É interessante. Mesmo sendo duplos dimensionais, o Ratchet e a Rivet têm diferenças surpreendentes. O Ratchet não se preocupava com nenhum robô quando me conheceu. Mas a Rivet, sim. Talvez a sua dimensão seja a exceção?
Talvez os Ratchets de outras dimensões também não gostem de robôs. Interrompendo o processo, mas acho que tem mais esferas para encontrar. Minhas possibilidades são uma representação visual da minha mente tentando entender a dimensionalidade. E quanto mais eu ajudá-las a encontrar o caminho, mais entenderei e serei capaz de consertar tudo. Aquela serra está bloqueando o caminho. Será que há um jeito de abaixar? Semelhanças entre o Ratchet e a Rivet. Os dois sempre entram em ação bem rápido. Eu sou diferente. Sempre me distraio com os detalhes. E você gostaria de melhorar nesse aspecto? Não o tempo todo. Mas seria bom não precisar me preocupar tanto assim. Espero não estar interrompendo o processo, mas acho que tem mais esferas para encontrar. Isso vai servir para levantar. Esse seu problema de sempre se ater aos detalhes. É só ter confiança. Como assim? Se tem uma coisa que eu aprendi com o meu pai, é que quando a gente finge saber o que está fazendo, pode chegar a qualquer lugar. Isso e sempre ter um desentupidor à mão. Hey. Yeah.
Lisa foi resolvida. Parabéns, Clank. Obrigado. Não, eu é que agradeço. E lembre-se, confiança é o maior segredo. Com obstrução. Ah, é. Eu chamei os melhores da equipe para consertar o tubo e eles viraram mais uma obstrução. Funcionou! Suprimento hidráulico restaurado! Com isso consertado, acho que agora conseguiremos usar aquele elevador. Hora de perfurar para achar o quartzo ativador. Usa a perfuratriz para pegar o nosso quartzo ativador e conserta o dimensionador. Caso não tenha outra chance de dizer isso, obrigado. Não fica muito sentimental não, Latinha. Ainda não acabou. Vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Salta pra lateral. É que eu fico pensando. O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. É que eu fico pensando. O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ai! Não tem pra onde ir! Primeiro terremoto. Aí pensamos, beleza, bloqueio. Já foi o bastante! Perfuratriz principal. Nossa! O sonho da minha vida é operar uma perfuratriz 100 vezes maior do que eu. Será? Isso é muito específico. Metas específicas são metas possíveis. Lombax roubou excelentes notícias. Decodifiquei a mensagem do além. Ouçam. Finalmente. Boa recepção. Ouçam. Não liguem a perfuratriz. As fendas a danificaram e ela destruiu a nossa Blizzard. O quê? Mas acabamos de ligar. Protejam-se. Bloqueio ativado. Não dá pra desligar remotamente. Ai, não. Deus, vai, droga. Achei que você gostasse de máquinas grandes. Não tem de ideia, tá? Come on.
quartzo ativador, suspenso no feixe da perfuratriz. Vou tirar ele com o meu martelo. Venha. Cuidado. Precisamos voltar depressa para outra dimensão. Isso vai soar totalmente bizarro, mas os mortos viviam me contando a lenda de um ser que vive em Torren 4. Ele se chama... O Reparador. Se quebrou, o Reparador conserta. Acho melhor, então, ir ver se essa lenda é verdade. Eu não acredito que a gente